Olá, amigos da Masterfield, dessa vez eu trouxe o teste desta faca aqui, ó, que faz esta caixinha aqui, que pode ser usada para mini bolo ou mini panetone. Ela tem 9x9 aqui, ó, 9x9, e a altura tem 16. Essas medidas, elas podem ser modificadas de acordo com a sua necessidade também. Aqui, ela dá uma área de 32,5x34,5, aproximadamente aberta, tá? A gente vai gravar o teste. Aqui nessa máquina a gente vê que tá justo, né? Não dá pra dar aquele ângulo legal. Mas, só pra gravar um testezinho aqui, a gente vai gravar nela mesmo, tá? O ideal é passar com mais ângulo, porque aí ela tem um corte mais suave e um corte mais perfeito. Deste lado aqui ela já saiu cortada e vincada, pronta para dobrar. Não usa cola, olha aí como vocês podem ver. Cortou perfeitamente e já expulsou da faca, porque a gente já manda ela emborrachada. Agora é só fazer as dobras e chegar nesse resultado aqui, né? Ela é toda em trava. Esse é o nosso canal, esse é o nosso Instagram. Se você gostou do vídeo, não esquece de curtir, compartilhar, seguir a gente no TikTok, página do Facebook, que a gente sempre posta novidades. Esse é o nosso site. Se você necessitar, é só entrar em contato pelo atendimento WhatsApp que está na descrição do vídeo. Deixa aquele like, aquela curtida e segue a gente.